Debate TVE. Apoio Cultural Banrisul. O Grande Banco do Sul. E Celulose Rio Grandense. Boa noite, eu sou o jornalista Wilson Rosa, apresentador convidado do debate TVE desta noite. E hoje vamos falar sobre o desempenho da economia no nosso país. Como em tempos de tamanha crise política, o país pode voltar a crescer e ter algum destaque no cenário internacional? Quais são os setores que podem alavancar a economia? E quais as áreas que podem ser prejudicadas em decorrência do engessamento da pauta do governo no Congresso? Assuntos que vamos debater com nossos convidados, que são o professor de Ciências Econômicas da UFRGS, Giacomo Balbinotto Neto, e o economista da Fundação de Economia e Estatística da FEE, André Scherer. Este programa está sendo transmitido ao vivo nas redes sociais, no site da TVE, e você pode participar pelo nosso WhatsApp 984-516352. Pois eu acho que a gente pode começar o nosso programa com o assunto atual, perguntando aos nossos convidados o que que eles projetam, quais são as perspectivas de um país que está vivendo um momento de crise política, onde o presidente está aí, vamos dizer, fugindo de uma denúncia contra a chapa, né, a chapa Dilma Temer, e o presidente então está nessa situação. Eu vou conversar aqui com o professor de Ciências Econômicas da UFRGS, Giacomo Balbinotto Neto. Boa noite para o senhor, tudo bem? Boa noite a todos, boa noite aos telespectadores. Ramiro, a situação econômica brasileira, né, ela está numa situação bastante, bastante grave, né? É uma crise econômica assim, sem precedentes, né, na história econômica brasileira. E isso se deve, né, muito a um conjunto de políticas, né, equivocadas que foram tomadas ou foram aprofundadas no governo Dilma, que levaram a essa situação, né, com uma queda no PIB per capita, né, em torno de 6% nos últimos 3 anos, então uma queda significativa do nível de atividade econômica, né, um aumento do desemprego, né, em torno de 14 milhões de pessoas, em torno de 13,14% da população economicamente ativa. E é uma perspectiva, né, muito longa, né, de se sair na crise, o que a gente chama isso uma recessão, né, no formato de um U, né, ou seja, ela, até nós encontrarmos uma saída, diz, olha, tem uma luz no final do túnel, né, mas olha, tem muito túnel, né, para a gente enxergar uma luz, ou o poço cavado, né, foi muito fundo. E realmente, né, as perspectivas que a gente tem na economia nesse ano, né, talvez o pessoal da FEE possa até colocar, tem esses dados para a economia gaúcha, mas, né, o último dado, ela cresceu zero, se comemorou um crescimento de zero, né, ou parou de diminuir. Mas nós temos, né, uma perspectiva bastante ruim, né, e a crise política, por exemplo, ela agrava uma série de medidas que poderiam ser tendo discutido, ou seja, trabalho para o Congresso realmente não falta, em termos de discussão da política tributária, da reforma da Previdência Social, da mesma forma de reforma política que deve ser dados aos diversos aspectos, né? A questão, né, do Pacto Federativo, que é fundamental aí também. Então, toda essa pauta de reformas institucionais que são extremamente importantes, elas estão travadas, né, no Congresso, lidando os políticos com a questão da Lava Jato, da manutenção do Temer, né, no poder. E os últimos dados também, em termos institucionais, que foi dado um levantamento do Doing Business, né, mostra que o ambiente de negócios no Brasil, né, ele piorou alguns pontos em relação aos outros países. O que é esse ambiente de negócios? É a questão de a facilidade de tomar emprestado ou não, de abrir e fechar um emprego, de contratar, de tomar um empréstimo, de contratar e demitir. E tudo isso, né, com relação aos outros países, né, o Brasil está ficando para trás.
Então, digamos, nesse aspecto, as perspectivas, né, do atraso dessas reformas, que deveriam já ser implementadas desde o governo, eu digo assim, do FHC, né, que foram feitas algumas mudanças, como a privatização, a abertura da economia, enfim... O ganho que nós tivemos, sim, com o governo FHC e também no governo Lula, nós não podemos negar isso também, né, com o controle da inflação, né, que quase foi perdido aí no final do governo Dilma, né, foi uma coisa. Então, nós conseguimos, em parte, reorganizar, mas tem muito trabalho para a economia brasileira voltar a crescer a taxas, né, que possam levar... Né, a economia brasileira, né, a questão em termos de prosperidade, de crescimento econômico sustentado, e não esse crescimento que cresce um pouquinho agora, cai dois, três anos depois, né, esse que a gente chama do voo da galinha. Voo da galinha. Voa um pouquinho, depois afunda de novo, cresce um pouquinho, e não, né, um voo, né, que a gente pode chamar de uma águia ou de um condor, um voo sustentado, alto, né, a longo prazo. Tá certo. Economista André Scher, sua perspectiva. Boa noite ao Giacomo, ao Wilson, aos telespectadores. Bom, vou começar concordando com o Giacomo na seguinte questão. Realmente, essa crise é uma crise sem precedentes. É uma crise que ela tem uma amplitude e uma duração que é maior, né? O pessoal da FEA tem feito esse estudo, a nossa economista Cecília, que é maior do que em todas as outras recessões que o Brasil já passou. Então, não tanto a amplitude, mas sim a duração. A duração, sim. A recuperação é muito lenta. Então, faz com que essa seja a mais larga recessão que o Brasil já teve, né? E olha que ela pegou desde 1930, então pegou uma grande quantidade de recessões. Então, a duração, ela se caracteriza por ser de uma duração muito grande, né? Tem sido muito longa. Então, da onde poderia vir esse crescimento, né? Eu acho que isso é uma questão interessante, porque nós tivemos um crescimento no período Lula-Dilma, né? Que até 2014, pelo menos, que foi um crescimento que vinha principalmente pelo lado da demanda, né? Um pouquinho pelo lado dos gastos do governo, acabou também puxando um pouco os investimentos durante um período, né? Tivemos os investimentos pelo lado do pré-sal, alguns investimentos em infraestrutura, e hoje, quando a gente olha, de onde é que vai vir esse crescimento? Bom, nós temos aqui ainda os setores tradicionais da economia, principalmente a agricultura. Esse ano, safra agrícola está batendo recordes, né? E temos ainda algumas questões de exportação do agronegócio, principalmente, um pouquinho agora da indústria. Então, a exportação lá do setor externo está se comportando razoavelmente, pelo menos não está puxando negativamente nesse momento, que já é alguma coisa, mas daí a gente olha o resto, vai ver ali. Demanda, crédito, consumo tem sido desastroso, né? Na verdade, comportamento esse ano está estável, mas no fundo do poço. Caiu, está lá embaixo do U, para colocar a figura do Giacomo, né? Os investimentos continuam caindo, não param de cair. O governo acabou de passar a PEC que limita os gastos do governo para os próximos 20 anos, numa situação que eu nem acredito que possa ser cumprida, porque não parece haver possibilidade. Aliás, o economista Danny Rodrick, essa semana mesmo, disse assim, poxa, colocou em termos internacionais essa questão, nos lembrando do que aconteceu com a Argentina no Plano Cavallo, quando engessaram uma situação constitucional, amarrando o próprio pé. Aqui nós temos uma situação muito parecida. Todos os estudos das recessões onde caiu a arrecadação, sempre houve algum tipo de alavancagem, aumento da tributação, saída também por esse lado. Bom, a gente está fechando esse lado. Isso aqui é auto-infligido, né? Não é algo que vem de fora. Tudo bem. Aí, então, não vem do governo, não vem das famílias. As exportações estão se comportando bem, mas não é suficiente. Acho que todos nós concordamos com relação a isso. Não são as exportações que vão conseguir puxar a economia brasileira. Os setores tradicionais estão bem, mas também não é suficiente para puxar a economia brasileira. Os investimentos pelo lado do petróleo, da infraestrutura, Lava Jato, deu um jeito neles também. E aí a gente fica se perguntando, como é que a gente vai escapar dessa situação? Bom, tem a inflação que está caindo, né? Em certo sentido, que está realmente controlado, que está diminuindo,
Isso pode baixar o juro, mas, de qualquer forma, poderia haver algum tipo de retomada pelo lado do crédito, mas eu acredito que seria mais pelo lado do voo da galinha do Giacomo ali, né? Porque pode ter uma certa retomada do crédito, mas as famílias estão muito endividadas, as empresas também. Isso pode dar um alívio em 2018, então a gente pode ter um crescimento aí de 1,5, caso tudo isso se confirme, 1,5, 2, e aí provavelmente esse espaço se esgota. Sim. E como é que vai ser essa situação. E junto a isso tem a crise política, né? Que é tema do nosso programa. E que é uma crise política que vem desde 2015, o que é incrível, porque houve a vitória eleitoral e essa vitória foi contestada imediatamente, ajudada, inclusive, por uma política, de certa forma, equivocada no Dilma II, né? Que houve um choque violentíssimo em termos de preços administrados e em termos também monetários, no sentido de controlar a inflação, né? E aquilo ali, que poderia ter sido diluído ao longo de 2, 3 anos, sem causar toda essa comoção e esse problema que houve desde lá, agora isso aí foi colocado abruptamente. A presidenta perdeu em grande parte seu discurso, seu eleitorado por ali, né? Isso foi visto de forma como uma contradição com o discurso eleitoral. Sim. E aí, bom, houve a substituição, né? Eu acredito que não tenha sido uma ideia muito feliz, porque tanto que a gente pode ver que, com o passar do tempo, todas aquelas promessas que existiam, tira a presidenta, isso resolve imediatamente. Bom, isso não se confirmou ao longo desses últimos meses, último ano, né? Sim. As medidas do governo Temer até agora, fora as medidas de longo prazo, não existem para estimular a demanda, a gente não vê nada, essa é a verdade. Tivemos uma, que é a questão do FGTS, né? Questão do FGTS, das contas inativas do FGTS. E, bom, e o governo Temer agora está enrolado. O que era previsível lá atrás, isso que é incrível, era previsível ali atrás de que a entrada de Temer não solucionaria o problema político. Então, agora estamos enredados aí numa situação bem mais complicada do que era necessário. Sim. Professor Bominotto, essa questão política, como disse o economista aqui, o André Scherer, o senhor acha que os investidores estão com medo, não estão investindo mesmo no país, a economia não está se mexendo porque está aguardando essa definição política, o que vai vir, um cenário para 2018? Eu acho que em parte. Em primeiro lugar, assim, eu concordo, né, com o diagnóstico do André, digamos, e eu acho essa questão, o que a gente vai fazer daqui, talvez o André também concorde, né, assim, uma das questões que é que a economia não caiu tanto, né, nesse ano, e aqui no Rio Grande do Sul, que foi a questão do agronegócio. Bom, mas o que acontece, né, com o agronegócio? Ele está crescendo, tem uma certa produtividade, mas depende muito de São Pedro, né? Então, às vezes a safra correu tudo maravilhoso, não choveu demais, né, não choveu de menos, o sol foi bom e tal, não teve seca no Nordeste, não teve problemas. Né? E o Brasil é um lugar, ele tem vantagens comparativas com relação aos outros países, aí, diversos países, né? Nesse setor, né? Que tem colocado no setor de carne, no setor de soja, enfim, né? Esse é um ponto. O consumo também, né? Com a queda da renda per capita em 6%, é difícil, né? Esperar um aumento na demanda estimulando para o consumo via crédito. Né, principalmente, né, com a questão do desemprego, né, extremamente elevado. Então, as pessoas inicialmente vão colocar se esse aumento vai ser colocado ou não. A questão do crédito também. O ponto, né, passa para as exportações, mas exportações, tu tem alguns, novamente, setores assim, com um alto grau de vantagens comparativas, né, que é agronegócio e mineração, né? Que pode ser colocado, mas um aumento, né, em outros setores passa por um aumento da produtividade da indústria e isso não tem ocorrido. O ponto realmente, para melhor, o que eu coloco, né, e aí sim é o gargalo político, é uma melhoria, né, no setor de infraestrutura, seja ele portos, aeroportos, mas isso passa o quê? Para o fortalecimento de agências reguladoras. Ou seja, a gente não pode esperar mais uma interferência política de pessoas, digamos, completamente despreparadas para assumir esses cargos que são importantes. Por que essas agências reguladoras são importantes? Porque elas dão segurança jurídica a investimentos que têm uma duração, uma maturação ou um prazo, né, em torno de 20 anos.
E há outras questões também que passam por todo isso aqui, digamos assim, para melhorar o ambiente de negócio. A questão da previdência social. Essa questão da previdência social não é assim, um ano ela digamos, teve superávit ou déficit. A questão é que, se continuar nesse quadro que nós tivemos, com o envelhecimento da população brasileira e a redução da taxa de fertilidade, vai ter mais pessoas querendo se aposentar e com direito. E dado o sistema que a gente tem, isso é inviável. Agora, se fosse uma reforma, né? Olha, eu vou me aposentar, entrando agora no mercado de trabalho com 20 anos, eu vou me aposentar com 60, 65. Essa poupança que eu estou fazendo agora, eu só vou precisar daqui a 40 anos. Então, tu vai ter um recurso também para investimento, né, em infraestrutura de longo prazo. Então, eu passo, né, a questão aí, que assim, qual é o setor que vai ter? A gente não sabe. Né? O empresariado vai descobrir se é biotecnologia, novas tecnologias, o que vai acontecer, uma revolução de informática. A gente não sabe. O que a gente precisa, sim, é um ambiente de negócios que permita, né, a abertura, o fechamento, a realocação dos recursos de uma maneira mais rápida. E o que o André acho que comentou no finalzinho da fala dele, né? Segurança jurídica, ou seja, que os contratos venham a ser cumpridos, ou seja o contrato entre indivíduos, entre empresas, né? Ou seja, o grau de resolução de conflitos pelo judiciário seja breve e não que dure uma eternidade, e os conflitos que surgem, né? Entre o governo, por exemplo, né? E as empresas que tocam essa infraestrutura, sejam dirimidas pela agência reguladora realmente, que possa estabelecer uma forma de leilão adequada, né? E os conflitos que possam ser, eles possam ser administrados também, né? Adequadamente. Ou seja, as empresas, o que é que ela tem? Elas vão correr o risco do negócio, mas precisam que aquelas regras que foram pactuadas, elas sejam cumpridas. Então, o fortalecimento institucional, no caso do Brasil, hoje em dia, ele é fundamental. Mas tudo isso trava onde? Aonde que está travado? No Congresso. A questão da pauta. Na pauta. O senhor é a favor das concessões, o senhor falou questão da infraestrutura, os aeroportos agora, né? Aqui, no Grande do Sul, a empresa alemã, né? O que o senhor acha dessa questão? Eu acho que ela é fundamental, porque é como que o André também comentou comigo, assim, ó. Os estados atualmente, né, eles estão quebrados, no sentido assim, o governo, né, tanto o governo, qualquer governo estadual, mas as principais economias, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, estão endividados, não tem investimento para fazer o mínimo, né, nem para pagar funcionário, quanto mais fazer investimento. Então, e essas questões, elas são fundamentais, ou seja, uma economia sem estrada, sem porto, sem aeroporto, sem energia elétrica, não cresce. Vai, né? E esses investimentos são investimentos de longuíssimo prazo, né? Investimentos que são, ou seja, não vou fazer, eu vou colocar, fazer uma usina, não vou fazer uma turbina, não, tem que colocar todas as turbinas. Né? Ah, eu vou fazer uma ligação, olha, eu vou fazer a turbina, né, hidrelétrica, não vou fazer o cabo de transmissão. Não dá, tem que ser feito junto. E isso realmente, né, são investimentos pesados, de longo prazo, exige uma quantidade de recursos significativas, eventualmente com financiamento do Banco Mundial ou de organizações intergovernamentais, ou também, né, com iniciativa privada de diversos grupos. Mas é fundamental o quê? Segurança jurídica. Tá certo. Vamos a um rápido intervalo e nós já voltamos com o Debate TVE. Os reflexos da crise política no desempenho econômico do nosso país é um dos tópicos que estamos analisando com os nossos convidados no programa desta noite. São os nossos convidados o professor de Ciências Econômicas da UFRGS, Giacomo Balbinotto Neto, e o economista da Fundação de Economia e Estatística, da FEE, André Scherer. Esse programa está sendo transmitido ao vivo nas redes sociais, no site da TVE. Você pode participar pelo nosso WhatsApp 984-516352. A notícia de hoje, senhores, foi a questão do Donald Trump, que não vai fazer mais aquele acordo lá que o Obama fez com Cuba, né? Quebrando esse acordo. Como é que o senhor vê, professor, economista André Scherer, essa questão do presidente americano Donald Trump, essa política de intervenção americana, como vai ser mais forte agora com Trump? Bom,
Vou voltar um pouquinho antes no nosso debate, depois eu converso um pouquinho sobre as políticas do Trump. Eu acho que a questão da infraestrutura é uma questão, eu concordo com o Jacomo, que é fundamental a questão da infraestrutura. Agora, vinha sendo tocados diversos programas de infraestrutura, né? Diversos projetos de infraestrutura, principalmente nos setores que foram falados aqui, dos aeroportos, né? Praticamente está todo concedido já, agora foram as últimas, isso tinha. Tu tinha a questão dos portos, que foi feita toda uma nova regulação. Tu tem a questão das rodovias, que aquilo que era mais fácil de conceder foi concedido, aquilo que é mais difícil ficou para trás, porque é mais difícil de conceder. Uhum. Né? Então, e na energia elétrica, eu acho que foram feitos grandes empreendimentos nesses últimos 10 anos. Então, aqui eu acho que, fora o avanço das energias renováveis, do solar que vem aí, que já está também, já foi leiloado, tem eólico, né? Tem várias questões aqui que foram. Agora, o modelo é um modelo que é muito difícil de deslanchar, né? Uhum. Ele é muito difícil porque, exatamente, ele envolve muitas partes, ele envolve muitas questões de financiamento. Ele é muito complicado em termos de se conseguir realmente. Ele é muito lento, esse processo todo. Ele seria lento ao natural, sob qualquer modelo. Sim, e nesse modelo, então, ele envolve muitas garantias. Essas garantias existem. Eu gostaria de dizer para vocês assim, que se avançou muito nesse processo aí. Só que agora, por exemplo, como eu disse, o que era mais fácil já foi, né? Então, o modelo de concessão, ele é capenga, porque, de um lado, a gente precisa de infraestrutura para interligar os diversos corredores, seja de exportação, seja para o mercado interno, e tem partes desses corredores, pelos diversos modais, seja ferrovia, seja hidrovia, seja o que for, que não são adaptados, não são interessantes para a iniciativa privada. Então, o que acontece? Fica faltando ali 100 quilômetros de estrada, fica faltando 200 quilômetros de estrada. Quem é que vai fazer isso? Fica faltando algum pedacinho ali de alguma coisa para que realmente esse efeito sistêmico possa se dar, né? Que todos nós concordamos que é importante para a competitividade. Sim. E não só para a competitividade, para o bem-estar dos brasileiros em geral. Isso se complementa com a questão das cidades, né? A questão das cidades é uma questão importante. As cidades estão deterioradas em grande parte. Também foram feitos diversos investimentos. Tivemos o que agora é palavrão, mas eu não considero as questões de Copa, etc, etc. Né? Ninguém pode falar disso, ninguém pode falar de petróleo mais. Eu não acho que essas coisas foram erradas. Acho que a Petrobras é uma grande empresa, teve alguns problemas, está lá, foi 1%, é isso que aparece ali do valor, 0,5% do valor. Os investimentos existem. A Petrobras bate recorde todo ano, né? Na questão, está batendo recorde esse ano na extração de petróleo. Sabe por quê? Porque foram feitos investimentos lá atrás. Uhum. Foram feitas plataformas, foram feitas aqui em Rio Grande. Só estou relembrando essas coisas, porque essas alturas todo mundo já esqueceu. Sim, só fala na crise. Não, só se fala em crise, corrupção, Lava Jato, etc. A Odebrecht era uma grande empresa. Eu estou só retomando essas coisas, até provocativamente. Não no sentido de defender que alguém botou a mão, ou que alguém... É só para dizer de que essas coisas existem. Já como você falou da carne agora, né? A JBS envolvida aí em várias coisas. É. Mas a carne existe, a exportação de carne. Não é tudo roubo, não é tudo JBS. Aliás, quero inverter para que as pessoas possam se dar conta. É muito pouco que é corrupção, roubo, etc. Né? Essa é uma ideia errada que a gente tem hoje em dia, claro. Obviamente, todos impactados por questões aí que apareceram, que aparece assim, não, tudo era uma questão de corrupção. E não é verdade. Porque quando a gente destrói tudo isso, alguns estimam em 600 mil desses 14 milhões de empregos foram nesses setores aí, né? Uhum. Aqui está Rio Grande, que não nos deixa mentir, que estava avançando, né? E que agora está ali patinando, os investimentos foram feitos, Rio Grande Pelotas era uma grande conquista que a gente tinha aqui no estado, e agora a gente não sabe como é que vai ficar. Incerteza, né? Incerteza política, incerteza e coisas importantes para o país. Eu chamo a atenção disso. Claro. Vindo para o Trump um pouquinho, para a gente conversar, o Trump, hoje ele rompe o acordo com Cuba, mas a política, para mim, eu até escrevi um textinho sobre isso esses tempos, agora tem um pedaço sobre isso, pequeno texto, é a seguinte, aquilo que já estava consolidado, onde tem os endereços consolidados, né, porque o Trump faz toda uma
uma arenga protecionista e tal, mas aquilo que já tinha os interesses consolidados com o México, com China, até agora ele não mexeu. Não mexeu. Não mexeu em nada, voltou atrás na questão do México, questão da China ele nem toca, virou discurso de campanha, fez muito bem, diga-se de passagem, porque mostraram para ele, olha, tu vais mexer com os interesses das empresas americanas, vai ter desemprego, etc, etc. Agora, aquilo que estava em negociação, aquilo que ainda não estava consolidado, ele está tocando e está destruindo. E o exemplo disso é o Transpacífico, lá na Ásia, que eu acho que é uma grande perda estratégica para os Estados Unidos, que o Obama tinha negociado. Ele rompeu esse acordo. O acordo do clima, que torna os Estados Unidos extremamente mal vistos pelo resto do mundo, né? Um acordo que ficou aí 10 anos sendo negociado, todos esses acordos, longo prazo, longa maturação, é um acordo que a China, no acordo climático, ofereceu mais ainda do que os Estados Unidos poderiam ter oferecido, né? Os Estados Unidos sempre diziam, não, não, os poluidores estão na China. A China dizia assim, não, nós vamos limpar em 15 anos. Impactou, né? E aí agora os Estados Unidos retiram, em nome de produzir com carvão e coisas assim, que a gente olha e pensa, muito estranho. E agora esse acordo com Cuba, que era um baita de um avanço, evidentemente, né? Era um evidente avanço para resolver uma questão que se arrasta aí há muitos e muitos anos. Na questão do clima, é interessante que o Donald Trump, ele passou aquela ideia de que ele está muito mais preocupado com a indústria americana que ia ser prejudicada do que com o mundo, com o clima no mundo. O que interessa é a indústria americana, não o mundo. Mas mesmo isso é duvidoso. Esses setores que ele quer alavancar, qual será o futuro do setor de carvão nos Estados Unidos? Né? Qual será... E o setor de petróleo, né? Que realmente chegou a alavancar com o cheio, né? Mas... que futuro é esse, afinal de contas? Sim. E as questões mais importantes da poluição, as questões do aquecimento global. Yeah. Como fico? Como fico? Professor Bob Noto, que o senhor gostaria de... Vamos falar da seleção do Trump também? Não é minha área, mas é o seguinte, todo o acordo, na realidade, ele implica em ganhos mútuos. Né? E principalmente a relação com Cuba, por exemplo, né, que desde da crise lá dos mísseis da década de 60, né, com o Kennedy, né, foi rompida, sinalizaria, né, para o mundo, na realidade, né, uma possibilidade de acordo, de conversação. Eu acho que, né, os Estados Unidos têm alguns seus interesses, mas olha, na realidade, quando ele fecha, ele rompe esse acordo, ele fecha uma porta, ele fecha um canal de negociação. Essa negociação com o Trump, né, provavelmente, né, ela deveria ser mais dura, mais incisiva, voltando mais para os interesses, mas assim, ele deixaria, né, uma porta aberta para negociação. Como que o André colocou o acordo também com o Pacífico, né, na hora de que ele rompe, né, ou seja, eu não quero mais conversar, eu não quero mais negociar, eu não tenho mais interesse. O mesmo, né, se dá com a questão do clima, né? É uma questão que os Estados Unidos, né, não pode fugir dela, ela faz parte do mundo. Né? Ou seja, o que afeta a China vai afetar os Estados Unidos, vai afetar o mundo como um todo, porque, né, essa questão da poluição, né, os gases, enfim, eles se movem. Né? Não, se acontecer alguma coisa, né, o exemplo... Né, acontecer alguma coisa na Rússia, né, com a usina nuclear, pô, porque isso se sentiu em toda a Europa. Então, não é uma questão, hoje em dia, pontual dos Estados Unidos, da China, mas a questão é mundial. E isso a gente vê, digamos, do aquecimento aqui, olha, alguma coisa que pode acontecer, alguma coisa na China, tá? Aquece lá o oceano com o El Niño, se dá tragédias aqui, chuva demais ou secas em todo o mundo. E a gente não tem uma ainda, né, pelo menos até agora, um modelo que dê conta de todos esses efeitos que são incertos. Então, na medida em que se para de negociar, se para de discutir, se para de estudar essas medidas, né, e vamos combinar que os Estados Unidos é um parceiro fundamental pela sua participação na produção, na poluição, quer dizer, ele produz bens e serviços, mas também, né, o que nós chamamos, né, de externalidade gera poluição, né, seja ela atmosférica, seja ela hídrica, enfim. Então, eu acho, digamos, que talvez, né, uma decisão equivocada do governo americano que
provavelmente, acho que vai ser revista, né? É, no sentido de deixar portas abertas. Ou seja, olha, vamos negociar, vamos empurrando com a barriga ainda, eventualmente, mas não fechar um diálogo, né, com as outras partes, né, que não é a China. As outras partes aqui são o mundo. E isso torna, né, o estilo de negociação de Trump extremamente, né, delicado com relação à forma de negociação com os outros parceiros que possa ter. Sim. Então, eu considero realmente uma estratégia, né, e o evento que foi feito, né, com Cuba, ele era exemplar, digamos, mostrando talvez uma distensão, né, do governo americano no sentido de buscar uma forma de negociação, uma forma de abertura lenta, gradual, vendo os pontos onde que possa colocar, até realmente, né, voltar a um livre comércio que teria. Mas essas decisões realmente do Trump, eu acho que elas seriam, ou são, né, equivocadas, como que o André comentou, tanto com relação ao clima, ao Acordo Pacífico, e essa notícia hoje também da questão com Cuba. Né? Agora, vou fazer uma provocação, perguntar para o senhor. Aquela notícia, aquele chavão de que os Estados Unidos só intervêm só em algum país quando tem algum interesse naquele país. O senhor concorda com isso? Olha, todos, o jogo político, ele é marcado por interesses, né? Não tem ovelhinhas, né, nesse jogo. Todos são lobos, maiores ou menores, e eles vão buscar os interesses, sejam eles econômicos, né, ou com posições estratégicas que tu vai ter para colocar. Então, os Estados Unidos, quando tem suas bases, né, na Europa também, eles estão se envolvendo. Olha, mas antes de chegar nos Estados Unidos, tem Europa. Então, são posições estratégicas que são tomadas, então, em todo mundo. Então, esses acordos, alguns são mantidos, principalmente acordos militares, né, não vão romper, mas elas são realmente, né, um ponto de vista estratégico que todos os países adotam. O candidato Ciro Gomes disse que Estados Unidos vai botar duas bases, eu não sei se de onde ele tirou essa informação, que vai botar duas bases na América do Sul. Aqui na Patagônia, onde teria petróleo, e aqui no Paraguai, aqui, né, com o Brasil, na Tríplice Aliança, para cuidar o aquífero Guarani, que é a maior reserva de água potável do mundo. Né? Então teria esses interesses. Isso foi uma informação passada num debate do candidato Ciro Gomes. O que surasse a questão dos Estados Unidos? Estaria mesmo colocando bases de interesse aqui? Eu não tenho informação se as bases serão colocadas, mas não é nada de anormal, porque os Estados Unidos realmente têm bases pelo mundo inteiro, em diversas ilhas, e controlam principalmente a questão dos mares do mundo, inclusive lá do Mar da China, onde o potencial de conflito é enorme. E pelo mundo todo, tem aqui na América do Sul já também, e na América Central, enfim. Ou seja, não seria nada anormal nem novidadoso, vamos usar essa linguagem aqui. Agora, o que me parece mais preocupante é que, com a ascensão do governo Temer, né, principalmente, mas não que houvesse algum tipo de conflito antes com os Estados Unidos, houve uma certa virada da política externa brasileira no sentido, primeiro, retórica, né, no sentido de, bom, vamos nos aliar agora com os Estados Unidos principalmente, vamos fazer acordos específicos com eles e vamos tentar alavancar nossa política externa pela via dos Estados Unidos. Aí, o que é que acontece? Bom, acontece que na eleição entra o Trump, né, que vem com um discurso completamente diferente daquele que era esperado pelo governo brasileiro. E nesse meio tempo, a gente perde, em certo sentido, o trem de algo que era muito importante para o Brasil e que eu tinha até esquecido de dizer das coisas que a gente já perdeu, né? A gente já perdeu lá o petróleo, a infraestrutura, nesse momento, né? Não que perdeu para sempre, mas perdeu ali vários setores que eu alavanquei. E agora a gente perde também com essa virada, que acabou se mostrando na prática equivocada, eu não vou nem discutir teoricamente, mas na prática, porque nesse momento agora o governo Trump está com uma outra política aqui para a América Latina em especial, aí o que é que acontece? Acontece que a gente perde em grande parte a influência que a gente vinha conquistando nos chamados BRICS, né? Sim. Que era uma coisa importantíssima, que estavam constituindo lá o banco dos BRICS, né? Já com capital. Agora, esse ano, a conferência para alavancar investimentos para a chamada Rota da Seda da China, que é um elemento fundamental, que é isso que os Estados Unidos perdem.
A conferência da Rota da Seda chinesa de alavancar investimentos foi tão bem sucedida exatamente porque os americanos tiraram o apoio do Transpacífico, né? Então, o resto do mundo resolveu apostar, os europeus principalmente, na questão chinesa também, da Rota da Seda, nos investimentos que vão acontecer. E o Brasil, que estava muito forte nesse jogo, de alguma forma, saiu por livre, espontânea vontade, ou caiu ali nesse contexto internacional. E isso não é uma coisa que possa trazer bons augúrios aí para o futuro da economia brasileira e da nossa posição estratégica no mundo. Sim. E o Mercosul? O Mercosul, o senhor acha que não deu certo? Como é que ficou essa questão do Mercosul? O Mercosul, ele é importantíssimo. A integração latino-americana deveria ser uma primeira prioridade. Existem vários e vários componentes de conflito ali e problemas. O governo Kirchner tinha uma política na questão da Argentina que era mais de proteção ao seu mercado interno e que barrava algumas iniciativas brasileiras, né? Sim. Agora, com a entrada do Macri, isso distendeu em certo sentido. Então, o Mercosul está negociando um acordo com a União Europeia, né? Um acordo que é de difícil consecução, mas está negociando. Também a União Europeia já vem buscar fazer esse acordo, dado a fraqueza, assim, a dubiedade da política americana, né? Sim. Então, eles aproveitam esse espaço. E isso está acontecendo. Então, tem grandes questões. A Argentina vê... A Argentina não pode fugir do Brasil. Essa é a verdade. O Brasil tem forte influência sobre a economia argentina, principalmente sobre a questão industrial. Não podemos esquecer que o Macri, ele é oriundo do setor industrial argentino. Né? Uhum. Ele representa, em certa parte, esse setor. Então, para ele, desde o princípio, até para minha surpresa, assim, a primeira coisa, a declaração da sua chanceler foi: para nós a prioridade é o Mercosul e o Brasil. Né? E depois os Estados Unidos e depois o resto do mundo. E eles têm tentado, de certa forma, alavancar. Agora, os problemas políticos que tem, tanto na Argentina, menos nesse momento, perto dos nossos, né? E muito mais agora no Brasil, bom, evidentemente que isso tranca essas pautas aí que são importantes para nós e para o Mercosul. O Mercosul segue sendo importante, e para o Rio Grande do Sul é fundamental, hein? Não Sim. tenho tempo aqui de colocar, mas seria, ao menos, fundamental. Claro. Nós vamos a mais um rápido intervalo e já voltamos com o Debate TV. Os desacertos na política e os possíveis acertos da economia. Como eles vêm se desenrolando aqui no Brasil? É o que nós estamos vendo com nossos convidados aqui no nosso programa, os convidados do professor de Ciências Econômicas da UFRGS, Giacomo Balbinotto Neto, e o economista da Fundação de Economia e Estatística, André Scherer. Esse programa está sendo transmitido ao vivo nas redes sociais, no site da TVE, e você pode participar pelo nosso WhatsApp 984-516352. Eu tenho uma notícia aqui, senhores. Muito boa. A atividade econômica cresce 0,28% em abril. Professor Balbinotto, o senhor acredita que a tendência é melhorar no segundo semestre? 2018 pode ser um ano que tenha crescimento? Olha, eu sou bastante cético ainda com relação a essa questão, né? Quer dizer, dada a inatividade que tem a economia brasileira, de uma sinalização que foi feita, ou que está sendo feita, de resolver esses problemas como a reforma tributária, a reforma da Previdência, a crise política, que cria um ambiente institucional, um ambiente de negócio desfavorável, de incerteza, que possa vir, digamos assim, pós-Temer, né? Seja ele no curto prazo, né, de ele ser cassado ou por alguma outra razão, ou para o próximo governo, que a gente não vê uma política, né, clara, articulada dos partidos. A gente não vê um discurso, pelo menos assim, do PT, do PSDB, do PP, do PR, outro, qualquer outro colocando, né? E mesmo o candidato que desponta aí, né, digamos assim, o Bolsonaro, olha, ele não vê nada, quem é um assessor econômico, a gente não vê nada. Então, assim, e mesmo assim, o que tu pode recuperar são crescimentos espasmódicos que a gente tem. Né? Como você vê, no Rio Grande do Sul, o crescimento foi zero, foi comemorado esse crescimento. Mas se a gente for ver, digamos, um crescimento sustentado que se dá
pelo aumento no do emprego ainda, né, o mercado de trabalho vai sofrer bastante ainda. A gente não vê melhora significativa no mercado de trabalho com criação, né? Primeiro, a recuperação dos empregos que foram perdidos, que foram fechados, e a criação de novos empregos que seriam necessários para o crescimento. E muitos desses setores também, onde que se dá o crescimento, por exemplo, o que tu vê, que é setores, né, que antecipam o crescimento, né? Digamos, olha, como máquinas e equipamentos ainda, né? A gente não vê esse crescimento. A gente vê crescimento no setor de agronegócios, né? Alguma coisa de consumo de veículos, mas um crescimento consistente, ó, de máquinas, equipamentos, insumos básicos, cimento, esses setores que deveriam estar sinalizando o que a gente chama, e acho que a FEA está desenvolvendo um trabalho nesse setor de indicadores antecedentes, né? Estão mostrando, olha, os setores estão colocando, então, com certeza vai vir crescimento na frente. Outro ponto também que a gente não vê esse crescimento significativo é a sinalização via Bolsa de Valores. Nós, digamos assim, se eu sei que aquela economia vai crescer, então eu vou vender mais, eu vou ter lucro, e essa decisão é vista hoje, é capitalizada hoje. E a gente não vê, a Bolsa de Valores continua ainda estagnada. Né? A gente não vê o lançamento de novas ações na Bolsa de Valores, de novas empresas. Ou seja, a situação ainda, né, com relação à economia brasileira para esse ano, né, olha, se ela crescer 0,5%, ou, né, quanto vai ser para soltar foguete, né, realmente vai ser bastante bom, mas puxada pelo setor da agropecuária. Né? Sim. Porque consumo não se vê, gastos do governo estão amarrados aí pelo problema. E o crescimento, se vir aí, vai ser só talvez assim, ó, talvez 2019, porque 2018 é um ano eleitoral, vão ser mais incerteza do que se tem, do que vão ser colocados. Tem que se aguardar o resultado da eleição. E há mais um ano que se perde, ou seja, né, mais um ano que se deixa de ser feito as reformas que são necessárias. Então, o quadro assim, ó, né, de recuperação econômica, eu acho que ele é incerto, né? E com relação ao principal mercado, né, o mercado de trabalho, que é aquele que dá sustento, né, que nós conseguimos lidar no nosso dia a dia, esse sim está bastante prejudicado. Talvez as melhoras, se houver, vão ser sentidas talvez só em 2019 ainda, com uma recuperação do emprego. Então, o cenário assim, como que essa crise política afetou significativamente, né, em praticamente aí, 3 anos, 4 anos da atividade econômica. Né? Foi, eu não diria, foi uma década perdida, mas foram 5 anos realmente que o Brasil poderia estar crescendo, prosperando, fazendo as reformas, e a gente praticamente estagnou. Estamos patinando. Economista André Scherer, a Fundação de Economia e Estatística tem já projeção? Vocês têm números? Como é que o Rio Grande do Sul vai se comportar para 2018? 18? Não. Ainda não, mas segundo semestre. Por ser a instituição que calcula o Produto Interno Bruto Rio Grande do Sul, ela não trabalha com projeção. Então, a gente não deixa que os outros, né, façam as projeções. Para a economia brasileira, a gente pode discutir a questão das projeções. Claro. Mas como a Fundação de Economia é aquela que calcula, né, claro, o PIB do Estado, a gente prefere não fazer projeções para não causar ruídos, né, seja político, seja realmente econômicos. Tá, né? Agora, voltando ali à nossa questão que o Giacomo estava colocando, eu acredito também que a situação da economia deve ficar por aí, né, esse ano, em torno do 0,5% no máximo. Para o ano que vem, muito difícil também de projetar, os mercados projetam 1,5%, 2%, por aí, mas não se sabe se vai conseguir atingir esses valores, e que seria muito pouco. Uma coisa importante é que o emprego, ele caiu menos, apesar de ter caído muito, ele piorou menos do que piorou a economia. E a gente tem ainda um espaço, então, muito grande de recuperação da economia, do consumo e da atividade econômica, antes, ou seja, a capacidade das empresas está ainda muito defasada, né? A gente tem ainda muito espaço para ocupar até que isso possa vir a impactar realmente na questão do emprego. Então, Só um ponto, eu acho que depois, assim, resolvido esses imbróglios, todas as reformas, o espaço que o Brasil vai ter para crescer vai ser muito rápido.
Por quê? Porque nós estamos com uma capacidade ociosa na indústria, comércio muito grande, nós estamos com uma mão de obra desempregada, ou seja, não vai assim, ó, se o Brasil crescer muito, né, isso também não vai gerar nenhum impacto inflacionário. Ou seja, tu tem uma capacidade ociosa, pode ter abertura de novas empresas, pode ter, incorporar inovação tecnológica. Esse aumento, né, da atividade econômica não vai pressionar a inflação, né? Agora, temos que fazer aquele dever de casa, né? Ou seja, reforma política, reforma tributária, reforma trabalhista, reforma da Previdência, e que são coisas necessárias. Bom, voltando a essa questão, então, nós concordamos que vamos ter um espaço, um tempo complicado aqui pela frente, tudo indica. Sim. A questão das reformas, né? Vou colocar um pouquinho rapidamente qual é a minha visão sobre isso. Acho que nós deveríamos estar ocupando esse espaço para discutir, esse espaço de tempo para discutir a questão democrática, já que nós temos uma crise política e que não pode ser diminuída sob hipótese alguma, né? Grosso modo, aquele pacto lá da Nova República, ele está desfeito, ele está rompido. Então, nós temos que ter um novo pacto por aí, de alguma forma. Então, deveríamos estar ocupando esse momento agora para discutir isso. Deveríamos estar discutindo exatamente a questão da reforma tributária, por exemplo, que é uma questão fundamental do pacto federativo, porque os estados estão quebrados. Isso nós deveríamos estar discutindo. Mas o que é que nós estamos discutindo? Uma reforma trabalhista, que, na verdade, tem alguns pontos em termos de flexibilização que poderiam estar sendo discutidos, mas desde que viesse em conjunto, no meu ponto de vista, com uma redução da jornada de trabalho para realmente criar emprego. Se a gente quer criar emprego, se é esse o foco e não reduzir custos só para o setor privado, nós deveríamos estar discutindo. Em primeiro lugar, nós não deveríamos estar discutindo agora esse tipo de reforma, porque esse Congresso e o presidente não tem legitimidade para discutir isso nesse momento. E muito menos ainda uma reforma previdenciária, como foi colocada com propaganda milionária, bilionária. Né? Parece até aqui o governo do Estado que coloca propaganda da crise. Nunca se viu isso, fazer propaganda de que não tem dinheiro. Mas, enfim, deveríamos estar colocando essas questões na roda de outra forma, e não no sentido, não de que seja um tabu, de que não se possa discutir a reforma trabalhista, não se possa discutir a reforma previdenciária, se pode, mas desde que os objetivos estejam claros. Essa reforma previdenciária que está colocada lá, também ela prejudica fortemente as pessoas que não vão conseguir se aposentar, essa é a pura verdade, né? E ela abre um mercado enorme para o setor privado na questão previdenciária. Então, o resultado final poderá ser o seguinte, caso ela seja aprovada, que espero que não seja nesse momento, mas poderá ser um rombo muito maior da previdência pública, porque as pessoas vão migrar para outros tipos de previdência, que serão mais vantajosos, e aí quem é que vai pagar esse rombo no final das contas? Então, vejo que a gente tem um problema aqui, que é um problema não de não poder discutir essas coisas, não de que os problemas não existam em si, mas da forma como eles estão sendo colocados, no momento que eles estão sendo colocados e por quem eles estão sendo colocados. Esse é o problema que a gente está fazendo e que tranca essa questão. Né? Além de tudo, porque não há legitimidade para que a gente consiga, nesse momento, então, tocar isso para frente de uma forma que seja aceita pela sociedade. Resultado. Resultado é que nós deveríamos estar discutindo outras coisas. Ninguém sabe como é que vai ser a eleição do ano que vem. Ninguém sabe se vai ter financiamento privado ou público. Ninguém sabe que partidos, como é que vai ser essa questão. E isso tranca totalmente as perspectivas aí de possibilidade de investimentos. Isso sim, eu acredito que seja um problema grave da incerteza da economia brasileira. Certo. Bom, professor Balminor, a questão da influência da política na economia, que nós estamos falando, né? Isso. 2018 está aí, os candidatos não mas aparecem. Não aparecem candidatos, os partidos políticos eles estão esfacelados, eles estão extremamente fragilizados para essa questão da corrupção, ou seja, ela não se concentra em um partido, mas todos os partidos estão com esses problemas. Não há uma liderança ou lideranças que despontem claramente, né, no cenário político, né? E isso realmente dificulta, né, as decisões que vão ser tomadas, tanto internamente, né,
como, por exemplo, por parceiros internacionais que desejariam investir, atração de capital externa. Aqui eu tento discordar em parte um pouquinho do André, assim, ó, essa questão da legitimidade, ela passa a ser importante também, né? De como conduzir essas questões, mas assim, ela perpassa a questão do governo Temer, do governo Lula, do governo Dilma, é uma questão de país, né, que deveria ser colocada. Claro, se nós tivéssemos uma liderança, né, seja ela que conduzisse essa política. Agora, a forma, também concordo quando assim, a forma de como que essa previdência deve ser colocada, se vai ser um sistema aí como repartição, um sistema de capitalização, como que é o do chileno. Bom, a gente vai ter que escolher qual é o modelo mais adequado, dada a Constituição que a gente tem agora aqui. Né? Tem que ser discutido essa regra de transição, isso é fundamental. Questão tributária também é um caos. Né? Quem pensa em trabalhar ou abrir uma empresa e exportar para algum outro estado, o verdadeiro perde um tempo precioso, né, em lidar com o fisco em vez de lidar com fornecedores e consumidores. A questão trabalhista, eu acho que ela é fundamental também. Essa legislação ela foi feita na década de 40 e nós estamos aqui na década de 2010 aqui, surgindo outras formas de trabalho. Né? A questão da redução da jornada, assim, ela pode fazer se tu tiver aumento de produtividade. Mas a produtividade do Brasil está estagnada desde os anos 90. Então não tem como fazer isso. Né? A questão da reforma política, né? Eu também concordo aqui também que deve ser discutido isso. Se é uma reforma, se é parte de voto distrital ou não, reformas políticas, cláusulas de barreira. Ou seja, assim, ó, questões, né, que a gente viu, debates... É o que não vão faltar. E deve haver posições divergentes, provavelmente, né? E o André vão concordar em alguma diagnóstica, mas os caminhos, as visões vão ser diferentes, mas o ponto, através da questão política, é chegar a um consenso que seja realmente aceitável, não para esse governo, mas para as próximas gerações. Professor Bambinotto, o senhor resumiu a situação. Tem que pensar no país, né? A parte de políticas que pensem, esqueçam partidos e carreiras políticas. Nosso programa dá pouco tempo para discutir tanto assunto, então já está no final aqui, né? Então eu quero agradecer a presença de vocês, né, nesse debate. Eu acho que a gente conseguiu aqui trazer alguma ideia para o nosso telespectador, né? Então quero agradecer nossos convidados. Professor de Ciências Econômicas da UFRGS, professor Giacomo Bambinotto Neto, economista da Fundação de Economia e Estatística, André Scherer, né? Obrigado pela participação também aqui no programa e agradeço à TVE pelo convite, participar aqui do debate TVE e, quem sabe, numa próxima, né, próxima oportunidade a gente está aí novamente apresentando o programa. Obrigado a todos e uma boa noite.